Ho'oponopono, oração de limpeza e purificação para o mês de outubro. Um novo mês nasce, e com ele a chance de encerrar ciclos, organizando a vida para uma nova fase. É tempo de limpar, purificar e transmutar memórias para a chegada de bênçãos. Divino Criador, limpa em mim as memórias acumuladas no decorrer do último mês. Que outubro seja um mês de conclusões definitivas. Que meus pensamentos se alinhem para que eu possa decidir sempre com precisão. Me faça entender o que antes eu não entendia, enxergando oportunidades em qualquer direção. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Peço encontros que me tragam crescimento e notícias que tragam alegria. Novas portas se abrem em lugares que sempre estiveram fechadas. Cuide da minha saúde, do meu sono e do meu ânimo. Que outubro seja tempo de novos caminhos, de vitórias possíveis e conquistas que alegrem o coração. Eu recebo com gratidão cada bênção que chega. Eu aceito viver esse mês como um recomeço. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim as memórias acumuladas no decorrer do último mês. Que outubro seja um mês de conclusões definitivas. Que meus pensamentos se alinhem para que eu possa decidir sempre com precisão. Me faça entender o que antes eu não entendia, enxergando oportunidades em qualquer direção. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Peço encontros que me tragam crescimento e notícias que tragam alegria. Novas portas se abrem em lugares que sempre estiveram fechadas. Cuide da minha saúde, do meu sono e do meu ânimo. Que outubro seja tempo de novos caminhos, de vitórias possíveis e conquistas que alegrem o coração. Eu recebo com gratidão cada bênção que chega.
Eu aceito viver esse mês como um recomeço. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim as memórias acumuladas no decorrer do último mês. Que outubro seja um mês de conclusões definitivas. Que meus pensamentos se alinhem para que eu possa decidir sempre com precisão. Me faça entender o que antes eu não entendia, enxergando oportunidades em qualquer direção. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Peço encontros que me tragam crescimento e notícias que tragam alegria. Novas portas se abrem em lugares que sempre estiveram fechadas. Cuide da minha saúde, do meu sono e do meu ânimo. Que outubro seja tempo de novos caminhos, de vitórias possíveis e conquistas que alegrem o coração. Eu recebo com gratidão cada bênção que chega. Eu aceito viver esse mês como um recomeço. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim as memórias acumuladas no decorrer do último mês. Que outubro seja um mês de conclusões definitivas. Que meus pensamentos se alinhem para que eu possa decidir sempre com precisão. Me faça entender o que antes eu não entendia, enxergando oportunidades em qualquer direção. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Peço encontros que me tragam crescimento e notícias que tragam alegria. Novas portas se abrem em lugares que sempre estiveram fechadas. Cuide da minha saúde, do meu sono e do meu ânimo. Que outubro seja tempo de novos caminhos, de vitórias possíveis e conquistas que alegrem o coração.
Eu recebo com gratidão cada bênção que chega. Eu aceito viver esse mês como um recomeço. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim as memórias acumuladas no decorrer do último mês. Que outubro seja um mês de conclusões definitivas. Que meus pensamentos se alinhem para que eu possa decidir sempre com precisão. Me faça entender o que antes eu não entendia, enxergando oportunidades em qualquer direção. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Peço encontros que me tragam crescimento e notícias que tragam alegria. Novas portas se abrem em lugares que sempre estiveram fechadas. Cuide da minha saúde, do meu sono e do meu ânimo. Que outubro seja tempo de novos caminhos, de vitórias possíveis e conquistas que alegrem o coração. Eu recebo com gratidão cada bênção que chega. Eu aceito viver esse mês como um recomeço. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim as memórias acumuladas no decorrer do último mês. Que outubro seja um mês de conclusões definitivas. Que meus pensamentos se alinhem para que eu possa decidir sempre com precisão. Me faça entender o que antes eu não entendia, enxergando oportunidades em qualquer direção. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Peço encontros que me tragam crescimento e notícias que tragam alegria. Novas portas se abrem em lugares que sempre estiveram fechadas. Cuide da minha saúde, do meu sono e do meu ânimo. Que
Que outubro seja tempo de novos caminhos, de vitórias possíveis e conquistas que alegrem o coração. Eu recebo com gratidão cada bênção que chega. Eu aceito viver esse mês como um recomeço. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim as memórias acumuladas no decorrer do último mês. Que outubro seja um mês de conclusões definitivas. Que meus pensamentos se alinhem para que eu possa decidir sempre com precisão. Me faça entender o que antes eu não entendia, enxergando oportunidades em qualquer direção. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Peço encontros que me tragam crescimento e notícias que tragam alegria. Novas portas se abrem em lugares que sempre estiveram fechadas. Cuide da minha saúde, do meu sono e do meu ânimo. Que outubro seja tempo de novos caminhos, de vitórias possíveis e conquistas que alegrem o coração. Eu recebo com gratidão cada bênção que chega. Eu aceito viver esse mês como um recomeço. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim as memórias acumuladas no decorrer do último mês. Que outubro seja um mês de conclusões definitivas. Que meus pensamentos se alinhem para que eu possa decidir sempre com precisão. Me faça entender o que antes eu não entendia, enxergando oportunidades em qualquer direção. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Peço encontros que me tragam crescimento e notícias que tragam alegria. Novas portas se abrem em lugares que sempre estiveram fechadas.
Cuide da minha saúde, do meu sono e do meu ânimo. Que outubro seja tempo de novos caminhos, de vitórias possíveis e conquistas que alegrem o coração. Eu recebo com gratidão cada bênção que chega. Eu aceito viver esse mês como um recomeço. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim as memórias acumuladas no decorrer do último mês. Que outubro seja um mês de conclusões definitivas. Que meus pensamentos se alinhem para que eu possa decidir sempre com precisão. Me faça entender o que antes eu não entendia, enxergando oportunidades em qualquer direção. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Peço encontros que me tragam crescimento e notícias que tragam alegria. Novas portas se abrem em lugares que sempre estiveram fechadas. Cuide da minha saúde, do meu sono e do meu ânimo. Que outubro seja tempo de novos caminhos, de vitórias possíveis e conquistas que alegrem o coração. Eu recebo com gratidão cada bênção que chega. Eu aceito viver esse mês como um recomeço. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim as memórias acumuladas no decorrer do último mês. Que outubro seja um mês de conclusões definitivas. Que meus pensamentos se alinhem para que eu possa decidir sempre com precisão. Me faça entender o que antes eu não entendia, enxergando oportunidades em qualquer direção. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Peço encontros que me tragam crescimento e notícias que tragam alegria.
Novas portas se abrem em lugares que sempre estiveram fechadas. Cuide da minha saúde, do meu sono e do meu ânimo. Que outubro seja tempo de novos caminhos, de vitórias possíveis e conquistas que alegrem o coração. Eu recebo com gratidão cada bênção que chega. Eu aceito viver esse mês como um recomeço. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim as memórias acumuladas no decorrer do último mês. Que outubro seja um mês de conclusões definitivas. Que meus pensamentos se alinhem para que eu possa decidir sempre com precisão. Me faça entender o que antes eu não entendia, enxergando oportunidades em qualquer direção. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Peço encontros que me tragam crescimento e notícias que tragam alegria. Novas portas se abrem em lugares que sempre estiveram fechadas. Cuide da minha saúde, do meu sono e do meu ânimo. Que outubro seja tempo de novos caminhos, de vitórias possíveis e conquistas que alegrem o coração. Eu recebo com gratidão cada bênção que chega. Eu aceito viver esse mês como um recomeço. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim as memórias acumuladas no decorrer do último mês. Que outubro seja um mês de conclusões definitivas. Que meus pensamentos se alinhem para que eu possa decidir sempre com precisão. Me faça entender o que antes eu não entendia, enxergando oportunidades em qualquer direção. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato.
Peço encontros que me tragam crescimento e notícias que tragam alegria. Novas portas se abrem em lugares que sempre estiveram fechadas. Cuide da minha saúde, do meu sono e do meu ânimo. Que outubro seja tempo de novos caminhos, de vitórias possíveis e conquistas que alegrem o coração. Eu recebo com gratidão cada bênção que chega. Eu aceito viver esse mês como um recomeço. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim as memórias acumuladas no decorrer do último mês. Que outubro seja um mês de conclusões definitivas. Que meus pensamentos se alinhem para que eu possa decidir sempre com precisão. Me faça entender o que antes eu não entendia, enxergando oportunidades em qualquer direção. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Peço encontros que me tragam crescimento e notícias que tragam alegria. Novas portas se abrem em lugares que sempre estiveram fechadas. Cuide da minha saúde, do meu sono e do meu ânimo. Que outubro seja tempo de novos caminhos, de vitórias possíveis e conquistas que alegrem o coração. Eu recebo com gratidão cada bênção que chega. Eu aceito viver esse mês como um recomeço. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim as memórias acumuladas no decorrer do último mês. Que outubro seja um mês de conclusões definitivas. Que meus pensamentos se alinhem para que eu possa decidir sempre com precisão. Me faça entender o que antes eu não entendia, enxergando oportunidades em qualquer direção. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito.
me perdoe, eu te amo, sou grato. Peço encontros que me tragam crescimento e notícias que tragam alegria. Novas portas se abrem em lugares que sempre estiveram fechadas. Cuide da minha saúde, do meu sono e do meu ânimo. Que outubro seja tempo de novos caminhos, de vitórias possíveis e conquistas que alegrem o coração. Eu recebo com gratidão cada bênção que chega. Eu aceito viver esse mês como um recomeço. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Divino Criador, limpa em mim as memórias acumuladas no decorrer do último mês. Que outubro seja um mês de conclusões definitivas. Que meus pensamentos se alinhem para que eu possa decidir sempre com precisão. Me faça entender o que antes eu não entendia, enxergando oportunidades em qualquer direção. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Peço encontros que me tragam crescimento e notícias que tragam alegria. Novas portas se abrem em lugares que sempre estiveram fechadas. Cuide da minha saúde, do meu sono e do meu ânimo. Que outubro seja tempo de novos caminhos, de vitórias possíveis e conquistas que alegrem o coração. Eu recebo com gratidão cada bênção que chega. Eu aceito viver esse mês como um recomeço. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Divino Criador, limpa em mim as memórias acumuladas no decorrer do último mês. Que outubro seja um mês de conclusões definitivas. Que meus pensamentos se alinhem para que eu possa decidir sempre com precisão. Me faça entender o que antes eu não entendia, enxergando oportunidades em qualquer direção. Eu sinto muito, me perdoe,
Eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Peço encontros que me tragam crescimento e notícias que tragam alegria. Novas portas se abrem em lugares que sempre estiveram fechadas. Cuide da minha saúde, do meu sono e do meu ânimo. Que outubro seja tempo de novos caminhos, de vitórias possíveis e conquistas que alegrem o coração. Eu recebo com gratidão cada bênção que chega. Eu aceito viver esse mês como um recomeço. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Divino Criador, limpa em mim as memórias acumuladas no decorrer do último mês. Que outubro seja um mês de conclusões definitivas. Que meus pensamentos se alinhem para que eu possa decidir sempre com precisão. Me faça entender o que antes eu não entendia, enxergando oportunidades em qualquer direção. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Peço encontros que me tragam crescimento e notícias que tragam alegria. Novas portas se abrem em lugares que sempre estiveram fechadas. Cuide da minha saúde, do meu sono e do meu ânimo. Que outubro seja tempo de novos caminhos, de vitórias possíveis e conquistas que alegrem o coração. Eu recebo com gratidão cada bênção que chega. Eu aceito viver esse mês como um recomeço. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Divino Criador, limpa em mim as memórias acumuladas no decorrer do último mês. Que outubro seja um mês de conclusões definitivas. Que meus pensamentos se alinhem para que eu possa decidir sempre com precisão. Me faça entender o que antes eu não entendia, enxergando oportunidades
em qualquer direção. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Peço encontros que me tragam crescimento e notícias que tragam alegria. Novas portas se abrem em lugares que sempre estiveram fechadas. Cuide da minha saúde, do meu sono e do meu ânimo. Que outubro seja tempo de novos caminhos, de vitórias possíveis e conquistas que alegrem o coração. Eu recebo com gratidão cada bênção que chega. Eu aceito viver esse mês como um recomeço. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim as memórias acumuladas no decorrer do último mês. Que outubro seja um mês de conclusões definitivas. Que meus pensamentos se alinhem para que eu possa decidir sempre com precisão. Me faça entender o que antes eu não entendia, enxergando oportunidades em qualquer direção. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Peço encontros que me tragam crescimento e notícias que tragam alegria. Novas portas se abrem em lugares que sempre estiveram fechadas. Cuide da minha saúde, do meu sono e do meu ânimo. Que outubro seja tempo de novos caminhos, de vitórias possíveis e conquistas que alegrem o coração. Eu recebo com gratidão cada bênção que chega. Eu aceito viver esse mês como um recomeço. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim as memórias acumuladas no decorrer do último mês. Que outubro seja um mês de conclusões definitivas. Que meus pensamentos se alinhem
para que eu possa decidir sempre com precisão. Me faça entender o que antes eu não entendia, enxergando oportunidades em qualquer direção. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Peço encontros que me tragam crescimento e notícias que tragam alegria. Novas portas se abrem em lugares que sempre estiveram fechadas. Cuide da minha saúde, do meu sono e do meu ânimo. Que outubro seja tempo de novos caminhos, de vitórias possíveis e conquistas que alegrem o coração. Eu recebo com gratidão cada bênção que chega. Eu aceito viver esse mês como um recomeço. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim as memórias acumuladas no decorrer do último mês. Que outubro seja um mês de conclusões definitivas. Que meus pensamentos se alinhem para que eu possa decidir sempre com precisão. Me faça entender o que antes eu não entendia, enxergando oportunidades em qualquer direção. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Peço encontros que me tragam crescimento e notícias que tragam alegria. Novas portas se abrem em lugares que sempre estiveram fechadas. Cuide da minha saúde, do meu sono e do meu ânimo. Que outubro seja tempo de novos caminhos, de vitórias possíveis e conquistas que alegrem o coração. Eu recebo com gratidão cada bênção que chega. Eu aceito viver esse mês como um recomeço. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim as memórias acumuladas no decorrer do último mês.
Que outubro seja um mês de conclusões definitivas. Que meus pensamentos se alinhem para que eu possa decidir sempre com precisão. Me faça entender o que antes eu não entendia, enxergando oportunidades em qualquer direção. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Peço encontros que me tragam crescimento e notícias que tragam alegria. Novas portas se abrem em lugares que sempre estiveram fechadas. Cuide da minha saúde, do meu sono e do meu ânimo. Que outubro seja tempo de novos caminhos, de vitórias possíveis e conquistas que alegrem o coração. Eu recebo com gratidão cada bênção que chega. Eu aceito viver esse mês como um recomeço. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim as memórias acumuladas no decorrer do último mês. Que outubro seja um mês de conclusões definitivas. Que meus pensamentos se alinhem para que eu possa decidir sempre com precisão. Me faça entender o que antes eu não entendia, enxergando oportunidades em qualquer direção. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Peço encontros que me tragam crescimento e notícias que tragam alegria. Novas portas se abrem em lugares que sempre estiveram fechadas. Cuide da minha saúde, do meu sono e do meu ânimo. Que outubro seja tempo de novos caminhos, de vitórias possíveis e conquistas que alegrem o coração. Eu recebo com gratidão cada bênção que chega. Eu aceito viver esse mês como um recomeço. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato.
Divino Criador, limpa em mim as memórias acumuladas no decorrer do último mês. Que outubro seja um mês de conclusões definitivas. Que meus pensamentos se alinhem para que eu possa decidir sempre com precisão. Me faça entender o que antes eu não entendia, enxergando oportunidades em qualquer direção. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Peço encontros que me tragam crescimento e notícias que tragam alegria. Novas portas se abrem em lugares que sempre estiveram fechadas. Cuide da minha saúde, do meu sono e do meu ânimo. Que outubro seja tempo de novos caminhos, de vitórias possíveis e conquistas que alegrem o coração. Eu recebo com gratidão cada bênção que chega. Eu aceito viver esse mês como um recomeço. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim as memórias acumuladas no decorrer do último mês. Que outubro seja um mês de conclusões definitivas. Que meus pensamentos se alinhem para que eu possa decidir sempre com precisão. Me faça entender o que antes eu não entendia, enxergando oportunidades em qualquer direção. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Peço encontros que me tragam crescimento e notícias que tragam alegria. Novas portas se abrem em lugares que sempre estiveram fechadas. Cuide da minha saúde, do meu sono e do meu ânimo. Que outubro seja tempo de novos caminhos, de vitórias possíveis e conquistas que alegrem o coração. Eu recebo com gratidão cada bênção que chega. Eu aceito viver esse mês como um recomeço. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe.
Eu te amo, sou grato. Divino Criador, limpa em mim as memórias acumuladas no decorrer do último mês. Que outubro seja um mês de conclusões definitivas. Que meus pensamentos se alinhem para que eu possa decidir sempre com precisão. Me faça entender o que antes eu não entendia, enxergando oportunidades em qualquer direção. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Peço encontros que me tragam crescimento e notícias que tragam alegria. Novas portas se abrem em lugares que sempre estiveram fechadas. Cuide da minha saúde, do meu sono e do meu ânimo. Que outubro seja tempo de novos caminhos, de vitórias possíveis e conquistas que alegrem o coração. Eu recebo com gratidão cada bênção que chega. Eu aceito viver esse mês como um recomeço. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Divino Criador, limpa em mim as memórias acumuladas no decorrer do último mês. Que outubro seja um mês de conclusões definitivas. Que meus pensamentos se alinhem para que eu possa decidir sempre com precisão. Me faça entender o que antes eu não entendia, enxergando oportunidades em qualquer direção. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Peço encontros que me tragam crescimento e notícias que tragam alegria. Novas portas se abrem em lugares que sempre estiveram fechadas. Cuide da minha saúde, do meu sono e do meu ânimo. Que outubro seja tempo de novos caminhos, de vitórias possíveis e conquistas que alegrem o coração. Eu recebo com gratidão cada bênção que chega. Eu aceito viver esse mês como um recomeço. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo,
Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato.